as I explore around, wandering through this place. It makes nonsense. Gente, como é que vocês estão do lado daí? Eu sou a Bárbara e hoje eu estou fazendo mais um vlog, vocês vão me acompanhar ao longo de mais um dia. Hoje é terça-feira, dia 14, se eu não tô louca, e eu ainda estou meio que no jet lag, porque como eu tô 5 horas na frente do Brasil e eu posto vídeo à noite, sempre no dia que eu posto vídeo eu fico acordada até um pouco mais tarde, porque eu tenho que ver se o vídeo saiu certinho, daí eu sempre dou uma olhadinha nos primeiros comentários. E aí quando eu vejo já são 2 da manhã e eu ainda não fui dormir, então eu ainda estou bem errada nos horários e eu espero que isso mude ao longo da minha vida, porque senão como é que eu vou viver acordando todo dia meio-dia, né, gente? Impossível. Mas o que que acontece? Acabei de acordar, vou começar a trabalhar. Acabei de acordar não, acordei tem 1 hora mais ou menos, já tomei café, já tomei banho, já cuidei da pele, já fiz todas essas coisas. Mas vou começar a trabalhar agora, então eu vou começar a gravar esse dia pra vocês também. Ontem eu tava 1 da manhã aqui, tá essa bagunça, porque eu estava 1 da manhã fazendo uma foto que eu tinha que publicar. Então eu deixei as coisas aqui depois da foto, e daí agora eu vou colocar essas coisas no lugar. Até o tênis que eu calcei eu deixei ali, ó, gente. Vou colocar agora essas coisas no lugar pra começar a organizar aqui e trabalhar de fato. Bom, já dei aqui uma organizada nas coisas que eu preciso fazer hoje. Então, já organizei o planner. E ontem saiu o vídeo, então, ó, tem vídeo aqui exclusivo pra membros, que vai sair depois. Esse aqui hoje vai pra membro. E ontem saiu esse aqui, que foi o tour pelo Airbnb. E eu tenho que responder os comentários. Eu sempre dou uma olhadinha nos comentários, respondo, vejo o que vocês estão falando. Eu acho que essa interação é muito importante, porque vocês comentam e é legal vocês saberem que eu tô vendo, o que vocês estão comentando, que eu tô respondendo. E às vezes até vocês me dão dicas legais, vocês me explicam muito do que vocês querem ver no canal através dos comentários. Então sempre deixem comentários nos vídeos do que mais empolgou vocês, se vocês gostaram da edição, da forma como foi gravado, porque isso ajuda muito a eu saber em qual direção levar o canal. Então agora eu vou responder esses comentários de vocês e sofrer de amor, porque vocês são muito fofos nos comentários. Depois de responder os comentários, não só daquele vídeo, respondi outros vídeos que estavam faltando também. Agora é uma pausa pro mood, dona de casa. Vou dar uma arrumada aqui no quarto, que eu ainda não arrumei a cama. Botar a louça pra lavar e cozinhar as batatas pra fazer purê, porque hoje vamos comer purê de batata. You were the laughter. Early in the morning, down in the kitchen, watching TV. You were the music that led me to the 6th string. Now it's been so long since I've heard you sing. I looked up to you, brother, even when you lost your way in the madness. Meu purezinho já está pronto, meninas. Eu arrasei, tá muito bom. E aqui temos um chef. Oi, chef.
Oi, diga chefe. Oi pro vlog, se ainda não disse. Oi, chefe. Não, você diz oi, gente. Oi, gente. Que vai fazer um salmão fresco e ele tá ali torrando umas salsinhas. Esse e água. Esse é o azeite com que a gente vai fazer o salmão. O salmão acontecer, entendeu? E aqui é onde o salmão vai acontecer. E aqui está o salmão. Deixa eu pegar o salmão. Nem tudo são flores. O que vocês não sabem é que o salmão estava estragado e o jovem teve que sair correndo. Vem comprar salmão. Vai no mercado comprar. Já trouxe dois. E ali ele já está colocando o azeite que ele fez com salsa e alho para fritar o salmão. Fancy. Estava carregando vocês, porque a bateria estava descarregando. Enquanto isso, comecei uma leitura aqui no Kindle. Estou lendo Meia Lua, da Bárbara Bastos. É uma fantasia meio que inspirada em Crepúsculo, sabe? Tô bem no começo ainda, mas uma coisa que eu já achei muito interessante foi a narrativa da autora, já me pegou. É uma narrativa bem diferente, assim. A forma como ela constrói frase, como ela constrói parágrafos e como ela faz uma coisa meio intrínseca entre o que o personagem tá vivendo e o passado do personagem, tô achando interessante. Vou compartilhar mais desse livro com vocês, não sei se nesse vlog ou no próximo vlog, mas eu vou contando mais. E enquanto isso também, chegou aqui a minha fonte da Ring Light, porque tinha chegado só a Ring Light, a fonte que eu tinha comprado não tinha servido, comprei outra. E agora ela está funcionando. Yes! Então, eu tenho que gravar um vídeo hoje. Vou gravar dois, na verdade. E daí eu já trouxe aqui a minha maquiagem. E eu vou botar alguma coisa pra assistir aqui no YouTube. Enquanto eu me maquio pra poder organizar meu novo setup de gravação. Então, hoje vocês vão ver um pouquinho também sobre como é que eu vou gravar, pelo menos aqui no Airbnb, né? Porque quando eu mudar pro apartamento vai ser outra... Quer dizer, vão ser dentro do mesmo formato, mas vou ter que escolher outro lugar pra gravar. Enfim, coisas que vão mudar. Então, vou filmar agora pra vocês a minha make, que é uma make que eu tô fazendo sempre, que vocês adoram. Vocês me pedem muito pra gravar. Então, vou gravar agora. E daí, a gente vai gravar. Eu vou organizar as coisas pra gravar. Já estão aqui os Presley Days. Preciso botar lente de contato, esqueci. Prontinho, aproveitei pra dar uma limpada no rosto com o Biang, sabe? A lamicelada Biang, porque eu passei hidratante no rosto já tem umas horas. E minha pele, ela é mista pra oleosa, então aqui nessa parte já tava meio que ficando oleoso, sabe? E daí eu passei o hidratante, que é pra a maquiagem durar mais tempo. Então, agora eu vou começar a maquiagem. Down. But tell me if you are now, now, now. Let's not make it hard. I know that this drives you crazy. I know that you feel alone. I know that you act up lately. Cause you feel so. I know that you're feeling something. I know that this could be love. I know that you ain't so trusting. But I feel so. Let's just take this back for a minute. We can make this what we've been living. And I know you hurt as well. Darling, we can be ourselves. Let's just take this back for a minute. Now. Ready, set, go. I can tell it's time. It's time, hey. Pull you close. Your body next to mine. Hey, I know that this drives you crazy. I know that you feel alone. I know that you act up like because you feel so. I know that you're feeling something. I know that this could be love. I know that you ain't so trusting. But I feel so. Let's just take this back for a minute. For a minute. We can make this what we've been living. We've been living. And I know you hurt as well. Darling, we can be ourselves. Let's just take this back for a minute. For a minute. Now. We don't gotta wait. We don't gotta wait.
We don't gotta wait, we don't gotta wait. We don't gotta wait, we don't gotta wait. We don't gotta wait, we don't gotta wait. We don't gotta wait, we don't gotta wait. We don't gotta wait, we don't gotta wait. We don't gotta wait, we don't gotta wait. We don't gotta wait, we don't gotta wait. Let's just take this back for a minute. For a minute. We can make this what we've been living. We've been living. And I know you hurt as well. Bom, agora eu tô bonita. Gostaram da make, gente? Bem garota. Já minha mesa? Ai, Deus, né? Eu que lute. Bom, então deixa eu contar pra vocês como é que funciona a minha iluminação normalmente, né? Tô com zoom. Tiro o zoom. Eu tenho agora aqui... Lá eu também tinha um LED, mas era uma armengue. Agora eu tenho esse aqui, que é o que dá a cor no fundo do vídeo. Então, eu coloco ele assim, ó. Coloco ele exatamente atrás da minha cadeira. Assim. Daí eu ligo. E ele vai fazer essa cor aqui no fundo do meu vídeo, tá vendo? E eu consigo aqui aumentar a intensidade, deixar bem rosão, deixar menos. E eu tenho outras placas também pra deixar outra cor de fundo. Vou botar minha cadeira mais ou menos aqui. O LED aqui. E daí tem a Ring. Ela eu deixo não na minha frente, eu deixo ela um pouco na transversal, que é pra ela iluminar bastante um lado, não iluminar o outro, iluminar os dois lados, sabe? Mas ela ser mais focada em um lado do que no outro. E na minha frente vai ficar a minha câmera. Então a câmera fica de frente. Agora o que eu preciso é descobrir como é que eu controlo a temperatura desta daqui, porque eu não sei ainda isso. E daí, gente, na hora que eu tô gravando também, eu desligo todas as luzes. A única luz que vai me iluminar é a luz da Ring. E um pouquinho de luz que tá vindo aqui da janela, mas que como tá vindo do mesmo lado da Ring, não vai fazer tanta interferência assim na iluminação. Então eu vou configurar as coisas aqui e depois eu mostro pra vocês o resultado final. Gente, eu quero dizer que eu estou muito orgulhosa, porque eu estou aqui há uma hora testando luzes e... eu encontrei uma luz que ficou ótima. Ai, eu amei. O fundo tá bem rosa. Ai, gente. O vídeo está gritando meu nome. Tô muito contente, ó. Coloquei a Ring, ela tá numa potência bem fraquinha. Eu não uso ela muito forte, eu uso ela numa potência bem fraca. Daí, aqui ficou o vídeo. Olha como ele tá lindo, gente. Eu tô usando configuração de câmera. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês têm essas curiosidades. Essa configuração de câmera eu já usava lá... lá no Brasil, né? Quando eu gravava lá normal. Então, eu uso ISO em 500, abertura do obturador em 2.8 e velocidade de gravação em 50. Ó, mas essa configuração eu já uso aqui há muito tempo. Aqui em cima dá pra ver melhor. ISO 500, 2.8, 50 de velocidade. Eu coloquei ele na potência média. Gente, minha câmera não quer focar as coisas. Aqui tá o LED, eu coloquei ele na potência média, que é 50. Então eu vou gravar o primeiro vídeo agora com este novo setup. Tô empolgada. Deixa eu desligar o ar, que faz barulho. E bora lá. Começo dizendo que esse livro é 5 estrelas e favoritado. Gravei meu primeiro vídeo aqui. Tô contente. Eu achei que eu nem sabia mais gravar. Mas, gente, esse vídeo, ele é... olha, tô... vou passar os arquivos. E não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo. Esse vídeo, ele... tá linda, né? Deve estar perfeito esse vlog. Esse vídeo, ele ficou assim, só eu despejando sentimentos sobre esse livro, sabe? Eu falo mais nada. Eu só falo, leiam. Por favor, ele é perfeito. Estou tão contente. Ah, eu vou já fazer a foto de capa do vlog, a principal. Aqui, porque eu tô bela. Pera aí, rapidinho. Pronto. Ainda fiz para o Instagram, que eu sou esperta. Gente, estou aqui passando agora os arquivos, ó. Eu tenho um programa... ai, não tá vendo nada. Lindo. Tenho aqui um programa da Canon. E vocês estão vendo todas as minhas conversas de WhatsApp. Tudo bom, querida? Daí, eu pego aqui, escolho meu vídeo... esses dois, as fotos que eu fiz pra escolher a foto de capa e baixo. Aí ele cria uma pasta no meu computador e transfere tudo. E daí é só editar depois. Estava aqui fazendo a capinha e chegou digníssimo. Sim. Baby, como é que você se sente sendo exposto? Tá difícil. Vai pedir comida. Vamos pedir comida agora, irmãos. É porque se eu mostrasse só a comida chegando, ia ficar sem sentido. Porque eu não mostro vídeo. Ó, mas também a galera ia pensar que, né?
Tinha pedido, né, também. Enfim, vamos pedir jantar. Mas vai ser sushi mesmo? Vai ser sushi. Tem Quero certeza? Sushi hoje. Aqui tem três apps de... Tenho certeza. Três apps de pedido, né? Três? É, Uber Eats. Eu não sei, a gente apenas não, chegou. Não, os que a gente conhece são três, né? Eu não tem iFood, iFood é do Brasil. Mas aqui tem Just Eat, Glovo e Uber Eats. Aí é só pedir. E aí eu entrei nesse daqui, no Uber Eats, né? Não, você entrou no Just Eat. Ah, e aí? Eu pedi no Just Eat. Peraí, eu gosto mais do Uber Eats, que sai a motinho. Ele só gosta do Uber Eats porque sai uma animaçãozinha da comida sendo feita e da motinha saindo do negócio pra entregar. É, você pode ver o fulano, entendeu? Você é uma criança. É. Bom, posso dizer que finalizei meu dia. Ou quase. Já liberei o videozinho para os membros do canal. Aí daqui a pouco eu venho aqui e libero pra geral. E agora eu vou tirar essa make, tirar a lente, tomar um banho. O sushi já chegou e a gente vai jantar. Mas neste casal eu não sou a única que trabalha até 10 da noite. Temos aqui um companheiro. Né, companheiro? Minha miséria. A vida do pobre ela é difícil, o proletariado sofre. Mas o proletariado. Vou adiantar e continuar. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. O proletariado ele sofre sem dinheiro. O chefe sofre com dinheiro. Eu prefiro sofrer com dinheiro. Tô pronta pra deixar de ser proletariado. Cada dia de glória. De não sofrer e ter dinheiro. Aí só sem herdeiro. Chegou o sushi que a gente pediu. E agora a gente vai, bem garotos marotos que somos, comer. Gengibre. Rosa. É muito esquisito que as coisas aqui são tudo industrializadas. Lá vem realmente o rolezinho. Aqui não. E é assim, belíssima, destruída, acabada, morta, que eu vou finalizar este vlog. Espero que vocês tenham gostado de passar este dia junto comigo. Nem sei se esse vlog ficou interessante. Espero que sim. Mas se você gostar, já sabe, clica no joinha pra mim. Se inscreve no canal. Se não, finja. Se inscreve no canal e ativa as notificações. Assim, tudo que eu posto aqui você recebe aí em primeira mão. Eu te espero no próximo vídeo. Um beijo e até lá. Tchau. Dá tchau. Tchau.